Aí agora, aproveita que você vai comprar lá, aprende a receita aqui, porque hoje a gente tem uma receita fantástica. No meu aniversário, o chefe César fez o brigadeiro que eu mais amei, o brigadeiro mais gostoso da vida. Eu não conhecia e fiquei assim, apaixonada. Com certeza vai fazer sucesso aí nas suas festas de família, no seu cardápio de docinhos para festa, você vai vender de arrebentar, viu? É o brigadeiro de quindim e o chefe é o César Alexandre. Seja muito bem-vindo. Obrigado, boa tarde. Boa tarde, é um prazer recebê-lo. Prazer é meu. O César vai ensinar a gente a fazer o brigadeiro de quindim, mas ele é o rei dos bolos, ele faz cada bolo maravilhoso, né? Sim. E se tem festa, tem que ter bolo. Tem que ter bolo. O bom da festa é comer bolo, O bom da festa é comer bolo. Comer bolo. Deixa eu passar pra cá, ó. Este é o quindim, é o brigadeiro de quindim. Brigadeiro de quindim. Então vamos aprender como é que a gente faz essa maravilha. Sim, vamos lá. Posso... Fica à vontade. Eu podendo comer um brigadeiro de quindim, você faz assim dessa cozinha o que você quiser. Né, gente? Deixa eu só passar já. Era pra ter prendido o cabelo, né? Nem prendi. Pode começar, Posso César. Vamos lá. A gente vai usar uma lata de leite condensado. Leite condensado. Aqui nós estamos fazendo meia receita, tá? Problema. Pra gente ganhar o tempo. Pode pôr. As gemas. Três gemas peneiradas. É só falando que quando a pessoa pôr pra peneirar, não ficar espremendo, porque tem gente que faz isso, né? Tá. Dá o que faz? Vai... Passa aquela peliculazinha que dá o cheiro e o gosto do ovo, né? Então deixa ela aí sozinha. Tá. Uma colher de sopa de margarina sem sal. Isso. 50 gramas de coco ralado. Aqui. Vai usar 4 gotinhas de corante amarelo. Só pra gente dar uma reforçadinha, porque as gemas são muito clarinhas, não fica aquela cor bonita. Pra ficar amarelinho mesmo. A gente tá com corante em gel, e pode é ser isso. Um líquido. Olha lá, 4 gente. Gotinhas. Simples assim. Simples assim. Vai mexer tudo, vamos mesmo mexer o tudo. Tempo do brigadeiro. Isso. E o ponto é o mesmo do brigadeiro. O ponto é o mesmo, igual aquele onde soltou da panela. A gente não vai esperar até o fim, mas o César vai dar uma mexidinha enquanto eu vou repetir a quantidade certinha pra você fazer aí. 3 gemas peneiradas, 1 lata de leite condensado, 1 colher de sopa de margarina sem sal, 50 gramas de coco ralado e 4 gotinhas de corante amarelo. Chegou no ponto de brigadeiro, gente? Aí depois você vai enrolar e vai botar o coco ralado queimado pra ficar bonitinho, tá? Isso. Aí você pode anotar aí. Enquanto o César vai mexendo um pouquinho, vamos deixar esquentar um Muito pouquinho? Bom, pra quem ligou a televisão agora, pegou na metade do papo aí, ó. Chefe César Alexandre, aqui... O brigadeiro mais gostoso que eu comi, o César trouxe no meu aniversário. Ele faz doces deliciosos, lindos, bolos maravilhosos. E ele tá no Instagram como Camafeu Bem Casados. E o Face, Camafeu Bem Casados, bolos e doces. Tá? Se quiser mandar um WhatsApp pra ele, já fazer a encomenda, é no 11 971083342. E o que que você tá fazendo aí, César? Aqui agora eu tô mexendo até dar aquele ponto. Não, mas o que que é isso aí? Conta pra quem não sabe ainda. É um brigadeiro de quindim. É o brigadeiro de quindim. Brigadeiro de quindim. Aí nesse brigadeiro de quindim, o que que a gente tem? Então nós temos 1 lata de leite condensado, 3 gemas peneiradas, né? Nós estamos falando pra não ficar passando a colher, pra não passar a película da gema para baixo, não vai dar gosto e cheiro do ovo. É, 1 colher de margarina sem sal e 50 gramas de coco ralado. E 4 gotinhas de corante amarelo. Pode ser em gel pra ou líquido. Pra ficar essa coloração pra linda, bem quindim mesmo. Isso. Estamos chegando no ponto Já do brigadeiro, ó, né? Estamos bem. Olha lá, que beleza. Um o quindim é um doce português ou brasileiro? O quindim é nosso. É brasileiro? É brasileiro, brasileiro. Você sabe que a história vem lá dos conventos, né? Que as freiras usavam muitas claras para engomar os hábitos. Sim. E jogava-se muitas gemas. E elas estavam com muito dó do desperdício. Uhum. Então elas começaram a criar vários doces com as gemas. Um dos doces levava as gemas, o açúcar e amêndoas, que é o doce de lis. Tá. Né? Isso lá em Portugal. Lá em Portugal. Quando os portugueses vieram colonizar aqui, né, descobriram o Brasil e se mudaram para cá, eles queriam o doce, só que aqui não achava amêndoas. As amêndoas. Aí as escravas
usando a criatividade, né? Nós tínhamos muito coco aqui, né? Coco. Ralaram o coco e substituíram. E virou o nosso quindim. Que, olha, vou lhe falar, é maravilhoso. É. Acho que é o doce mais gostoso que tem, né? E deixa o português doido também, que eles amam quindim, né? Hã? Chegamos no ponto. Chegamos agora no ponto. É esperar esfriar, esse daqui já tá frio. Ó, ele solta fácil, ó, da panela. Tombou. Enrolar. Vamos enrolar. E servir. Essa quantidade aqui rende em quantos brigadeiros? Olha, aproximadamente, depende do tamanho, tá? Aproximadamente... É, do grandinho, uns 20. Uns 20 desse aqui? Isso, uns 20. Eu não sou boba nem nada, vou provar. Já que eu vou provar o grande, né, César? Sim. Anotou pra você encomendar pra você, se não quiser fazer? Camafeu Bem Casado, só doce bom no Instagram. Camafeu Bem Casado, os bolos doces. Amei que você veio, viu? Quando a pessoa for enrolar, ela só dá uma batidinha de água na mão, ó. Não precisa passar margarina em nada. E ele não gruda, né? Que delícia! Oh, delícia! Maravilhoso. Bom, não é? Eu também gosto, é um dos meus preferidos. O brigadeiro de quindim e o olho de sogra. Maravilhoso. Bom. Gente, vou deixar aqui, porque coco demora pra gente chegar. Sim. Mas não deixa ninguém pegar esse não, hein? Pode deixar. Eu já volto. Tá ok. Muito obrigada. Eu que agradeço. Tá, Camafeu Bem Casado, entra lá. Isso. Um abraço. Muito obrigada. Delícia. Brigadeiro de quindim. Você viu, Lelê? Que delícia.